Hello my YouTube friends, my name is Democles Rocha, and as you guys know, my wife and I we went to the United States this month. We stayed there for a week. And thanks to our hosts from Airbnb, our hosts Yvette and Hua, we talked to them and thanks to them uh, we could visit a school. We visited a school called the Biltmore School. The principal of the school is Gina, and she's friends with Juan. That's why we were able to visit that school. And it's a beautiful school. I felt honored to have that opportunity to visit a school outside my country. Here we can see some pictures from the school. I may be talking to you in English and also in Portuguese because I may not know all the words. Uh, here we can see lockers. Nós vemos aqui, gente, os armários, né? Típicos das escolas americanas que a gente teve a oportunidade, graças a Gina, de conhecer na escola dela, The Buildmore School. Vamos passar as fotos e vamos conversar mais sobre cada uma das imagens, tá? Aqui nós temos a presença da bandeira americana. Em vários lugares lá a gente vê a bandeira americana. Achei legal isso aqui, ó. Study Hall Agreement. Eu tirei essa foto lá. Quiet studying from 3:15 p.m. to 4 p.m. Não, você tem que estudar ali quietinho, em silêncio. If you have no homework Make sure you have a book to read to yourself or drawing materials. Isso aqui é muito legal porque eu uso nas minhas, nas minhas aulas também. Se você não tiver mais fazendo a atividade, leia o seu livro, você pode ler o seu livro ou então ficar desenhando sem problema. E students completing homework by 4 p.m. will be allowed to go outside. Isso aqui também é uma técnica que a gente usa na nossa escola. Pra poder sair para o intervalo, você tem que terminar as suas atividades. Ah, achei muito legal isso aqui que a gente encontrou lá. Seguindo em frente, temos aqui essa máquina de snacks, né? Presentes ali na escola, achei muito legal. Tipo o que você vê em shoppings, né? Também tinha lá na escola. Um bebedouro. Aqui, you can use a bottle, né? E também você pode beber aqui, você pode encher sua garrafinha, né? Sempre tem esses bebedouros nos Estados Unidos, achei legal, muito legal isso, porque nos supermercados, nos shoppings, em todo canto que você vai, você pode beber água, né? sem ter que pagar mais por isso, né? só beber água lá. Nós tivemos a oportunidade de encontrar essas salas de aulas, né? nessa escola, The Biltmore School, eles atendem crianças, eu acho que é Elementary School, né? eles atendem crianças a partir de um ano, então eles vão para lá bem bebezinhos, coisa mais linda, cara. So cute. Olha que sala de aula linda na Biltmore School. Né? I just said, look at this beautiful classroom. Muito linda, cara. Né? Para atendimento das crianças. Biltmore School is a private school. A escola é uma escola particular, essa escola que a gente visitou. Aqui as crianças sentadas ao redor da professora, conversando muito bonito cara muito bonito mesmo kindergarten muito legal isso aqui a gente sempre vê nos filmes né kindergarten né que é o tipo jardim de infância lá eles têm a oportunidade de ter aulas de música então a gente visitou essa sala de música aqui tinha uma bateria tinha alguns outros instrumentos musicais tinha uma guitarra um teclado um piano muito legal lá eles tiram muitas fotos é, você pode ver nas paredes as fotos sabe e os registros né, das atividades das crianças. Gostamos muito disso. Tudo muito lindo, cara. Muito legal. Aqui mais uma foto, né, o quadro do né, board. que mais aqui? Olha só, as revistas, alguns jogos, né? É, o lugar é repleto de é, oportunidades para as crianças é, encontrarem informações, né, como revistas, jogos. Eles têm acesso também a computadores, eu não sei, acho que o computador é propriedade de cada um deles. E aqui um livro de álgebra: Algebra Readiness. É, a gente conseguiu um livro desses, cara. Eu ia comprar, mas aí eles ofereceram pra gente. Eu trouxe pra cá, estou muito feliz. Thank you, Gina. We will use this and I hope to use this in my channel. Eu espero usar esse livro aqui para fazer vídeos de matemática em inglês aqui pro meu canal. A Dina conseguiu para a gente, Dina, gente, era a diretora, é a diretora lá da escola, conseguiu um livro para a gente de matemática, eu fiquei tão feliz, cara, muito legal. Vamos em frente. Ah, Think You Don't Need Math, eu tirei essa foto aqui, ó, Think You Don't Need Math, tinha esse, esse cartaz aqui na parede, né? Você pensa que você não precisa de matemática? Aí tem aqui uma lista com várias profissões em que a pessoa precisa de matemática. Aí tem escrito aqui, ó, Think again. Pense de novo, né? A matemática é muito importante, cara. E isso aqui, ó, um cartaz como esse, às vezes serve para poder é, influenciar alguém, né? Para a pessoa perceber que a matemática é importante, né? Em várias áreas. Aí, olha que quadro lindo, né? Tem escrito aqui, ó, Math. O nome da matéria é Mathematics, né? Só que lá o pessoal só fala assim, Math. Achei muito legal esse quadrozinho aqui, ó. Tipo uma cartolina aqui pregada em cima do quadro. Não é com o um plano cartesiano que a pessoa pode usar. É, eu acho que deve dar para usar e apagar e usar de novo, né? Esse cartaz aqui. Eu gostaria de comprar um desses aqui para usar nas minhas aulas. Muito legal. Tá? Seguindo em frente. Aqui, ó. Uma foto minha com a Gina. Gina is the principal. É, ela foi muito legal com a gente. Ela andou pela escola toda com a gente. Mostrando as salas de aula. Apresentando os professores. Tá? Fiquei muito feliz mesmo de ter essa oportunidade. E foi graças ao Airbnb, de certa forma, porque o Airbnb proporciona para a gente uma oportunidade de contato com a cultura. Né? Os nossos anfitriões no Airbnb, Ivete e Juan. Então, como eu estava dizendo, o Juan e a Ivete. Que eram os nossos anfitriões, que foram nossos anfitriões no Airbnb, eles que proporcionaram essa oportunidade da gente de conhecer essa escola. O Juan foi colega da Dina né, em uma escola, eles eram eles são amigos, e por causa disso, a gente conseguiu, né? Graças a esse contato, conhecer a escola. Ficamos muito felizes com isso. Eu e minha esposa. Lá, gente, eles têm tipo o livro do ano, né, cara? Que é Aqui, ó, the Be the Change, The Builtmore School. Eles têm um livro com as fotos dos alunos, várias imagens das atividades que eles fazem no decorrer do ano. Cara, isso aqui é uma coisa que a pessoa guarda para sempre. Eu acho que toda escola devia ter isso, né? As famílias poderem ver, olha, second grade, né? Aí olha lá a foto do seu filho naquela época, todos os amiguinhos dele. Então, isso aqui é uma coisa linda, cara. A gente devia fazer isso nas nossas escolas aqui no Brasil também. O que mais que a gente tem aqui de foto? Ah, International Baccalaureate, né? A escola tem um programa que é internacional. A Dina disse que deve ter aqui também pelo Brasil escolas que seguem esse programa, né? Algo bem interessante mesmo. Um, um, um jeito né, de ensinar lá que eles têm, tá? Então aqui, para terminar essa foto aqui, meio de longe tá? da escola que a gente tirou do outro lado da rua. Então, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado desse vídeo, tá certo? Thank you Gina for the opportunity you gave us to get to know your school. It's a beautiful school and I hope one day we'll visit your school again. Gente, se vocês gostaram do vídeo, deixa aquele like, um comentário aí com a sua opinião. Vou ficar muito feliz de ler o que vocês tiverem para escrever. Um abraço e até a próxima. Tchau!